pessoal, hoje eu tô aqui pra ensinar vocês como visitar seus amigos. Vem comigo! Antes de ir à casa de um amigo, avise ele que você está indo. Ah, e muito importante, leve também um presente para ele ficar bem feliz. Olá! Oi, Júlia, tudo bem? Oi, Manu, tudo bem? Hoje eu posso ir na sua casa? Ah, tá bom, tô te esperando. Tchau. Tchau. Ah, esqueci o presente. Já estou te esperando! Oi! Olá. Eu trouxe um presente. Ai, Manu, obrigada! Amei essa boneca! Ela é pirata! Sente-se, por favor! Yummy! Toma aqui o seu chá. Oh my God. I'm so delicious. Você não pode se comportar na casa dos outros como se estivesse na sua casa. Você tem que pedir. Ai, Júlia, eu tô com uma fome. Você tem alguma coisa pra comer? Tenho sim, Manu. Espera aí, eu já vou pegar. Banana é minha fruta preferida. Eu vou comer. Yummy! É muito gostoso. Que legal! Nossa, que legal, gente. Vamos abrir. Nossa, que absurdo! Esse brinquedo é meu! Ah,
Nunca pegue nada sem a permissão. Você deve pedir primeiro. Uau, Júlia, eu adorei essa boneca. Vamos brincar? Claro, Manu, podemos sim. Vamos abri-la. Uau, que linda, não é, Júlia? É mesmo, Manu, ela é muito bonita. Uau, gente, olha a bolsa dela. Ela é de vídeo. Que bolsa linda, vamos colocar o óculos dela. Gente, isso não cabe. Gente, olha a bolsa. O que ela... será que tem aqui? Um pente pra gente pentear o cabelinho dela. Olha só, Manu, como ela é linda. Gente, só falta uma coisa pra descobrir se ela está pronta. Vou ver. Abri. Opa, o óculos. Uau, gente, olha ela bem linda. E, Júlia, muito charmosa e linda. Sim, olha esses óculos, que fofos. Quero fazer um penteado assim. Ai! Olha. Ah, eu tô com muito sono. Uhul! Vamos agitar! Oh, não! Quando estiver visitando o amigo, você não pode ficar muito tempo. Tem que sair na hora certa. Manu, eu já tô com sono. Ixi, eu tenho que ir pra casa. Boy, boy. Tchau, Manu, até mais. Tchau. Volte logo. Tá bom. Tchau. Boy, boy. Que barulho foi esse? Vou lá ver. Que bagunça é essa? Meninas, quanta bagunça! Além de tudo, ainda não fez nem a sua tarefa. Uh-oh. Sabe de uma coisa? Vocês precisam de mais responsabilidades. Deixa eu pensar. Ah, já sei. Não sei. Olha só, meninas, eu tenho a solução. Aham. Eu vou deixar aqui do lado para vocês poderem fazer as suas tarefas do dia. Então tá, vamos começar amanhã. É porque hoje já tá tarde. Sim. Então vamos dormir? Vamos. Vamos. Me masca. Bom dia, Manu. Bom dia, hoje é
a gente tem que fazer as tarefas. É mesmo? Vamos lá ver o que é. Bom dia, meninas! Preparado para as tarefinhas de hoje? Sim! A primeira tarefinha de hoje é... arrumar o quarto e a cama. Tarefa cumprida! Isso! Vamos para a próxima? Isso, ficou ótimo! A cama ficou linda e o quarto ficou bonitão. Aham. Merece um prêmio de tarefa cumprida. Agora a próxima tarefa do dia é... escovar os dentes. Yeah! Vamos lá! Escovar os dentes. Muito bem, meninas. Mais uma tarefa cumprida, ó. Aê! Agora a próxima é trocar de roupa. Então vamos às roupas? Aham! Essa é a roupa perfeita. E que linda! Ah, muito bem, meninas. Ficaram lindas. Ah, mas só tem um probleminha. E essa bagunça? Oh, não! Também. Meninas, vocês não cumpriram a tarefa direito, então não vão ganhar uma borboleta, tá bom? Agora tá na hora do exercício! Abaixa assim. Meninas, cumpriram a tarefa direitinho. Foi um super exercício. Então, uma super borboleta para vocês. Agora, colocar a mesa. Muito bem, meninas. Só faltou um detalhe. Duh. Os talheres... as xícaras. Yummy! Meninas, vocês quase cumpriram a tarefa de colocar a mesa. Faltou o garfo e o copo. Então vocês não vão ganhar uma borboletinha nessa. Agora é hora de limpar a mesa. Meninas, tiraram a mesa direitinho, então vai ganhar uma borboleta nessa tarefa. Agora é a hora de alimentar os animaizinhos.
cumprir a tarefa direito de alimentar os animais. Derramou tudo no chão. Então não ganha um borboleta aqui, tá? Agora é hora de leitura. Ai, Júlio, tá bem chato. Vamos brincar de LOL? Vamos! Meninas! E a leitura? Oh, não! Não era pra vocês estarem lendo? É porque brincar parecia mais divertido. Bem, meninas, então vocês não cumpriram a tarefa. Então não vão ganhar a borboleta. Então essa vocês não cumpriram e agora é hora da tarefa de casa. Tá bom. Parabéns, meninas! Fizeram a tarefa direitinho. Por causa disso, vou ganhar mais uma borboletinha. Aí! Agora é hora de tempo livre! Parabéns, meninas. Aproveitaram bem o tempo livre de vocês, ó. Vai ganhar uma borboletinha. Agora é hora de arrumar o quarto. O quarto ficou lindo. Por isso vocês vão ganhar mais uma borboleta. Agora é hora de ir pra cama. Nós estamos na cama, papai. Yes! Boa noite. Boa noite. Isso mesmo, meninas. E com isso vocês conquistam mais uma borboleta. E no total temos 8 borboletas. Parabéns! Amanhã a gente quer ganhar mais borboletinhas. Tá bom, papai. Mas agora faz silêncio porque a gente quer dormir, tá? Aham! Shhh! Shhh!